desculpa atrapalhar seu vídeo aí, é menos de um minuto, tá? Você sabia que quem compra aqui na Telemark tem acesso ao curso que a gente vende aqui na... É outra divisão aqui que a gente tem da empresa, tá? Mas o que, que é esse curso, tá? São técnicas de venda para você atrair cliente utilizando o seu celular. Então, por exemplo, serve para tudo. Serve para você que tem um carrinho de churros, serve para você que tem um carrinho de espetinho, serve para você que tá abrindo uma hamburgueria, serve para você que tá abrindo uma padaria também, tá? São formas de você atrair cliente e é coisa que eu mesmo uso aqui na Telemark, que por isso que a gente vende, tá? Porque eu não divulgo assim de graça também não, porque é marketing, então é marketing usando o Google, tá? E quem tem acesso a esse curso? Quem compra aqui da Telemark, beleza? Eduardo, eu não quero comprar máquina nenhuma hoje, mas me interessei no curso, o que que eu faço, tá? Manda o WhatsApp pra gente que a gente te vende o curso. Ele é baratinho, 300 a 400 reais aí. Belezinha? Fechou? Tchau, obrigado!